Galera, hoje quando a gente vê uma série clássica, uma série maneira, né? A gente pensa, pô, lógico que isso ia ser sucesso. Não tem como. Como é que alguém pode ver aquela série pela primeira vez e achar que aquilo ia ser uma porcaria? Impossível. Pois sabe que isso acontece muito mais do que a gente imagina. E hoje eu vou te mostrar algumas séries gigantescas, sucesso total, estrondoroso, mas que foram rejeitadas no começo e quase não saíram. Salvas no gongo, vamos lá. Round 6. Dá pra acreditar que Round 6 foi recusado? E foi mesmo. A história é uma criação antiga do diretor sul-coreano Hwang Dong-hyuk, né? E inicialmente ele queria fazer um filme que foi rejeitado na Coreia do Sul inúmeras vezes. Ele ouviu de tudo, né? Que tipo, era grotesco demais, que era pouco realista demais, as desculpas mais esfarrapadas possíveis. Aí o projeto passou um bom tempo engavetado, até que a Netflix apareceu e eles sempre estão buscando conteúdo internacional para a plataforma de streaming. É uma coisa que costuma dar bastante certo. E com Round 6 não foi diferente, pô, foi um sucesso. O roteiro que era de um filme, né, virou uma série de 9 episódios. E a prova de que deu muito certo é que ela foi renovada para uma segunda temporada, que todo mundo tá bem ansioso para acompanhar. Coisa que não é comum em dorama, né, porque é sul-coreano. Geralmente um dorama não tem renovação para segunda temporada. Diz você se eu tô errado, eu não sou um profundo conhecedor de dorama, mas tem muita gente aí que manja, diz aí. The Walking Dead. Foram mais de 10 anos no ar, com um monte de spin-offs, uma popularidade absurda e vários momentos épicos. Mas mesmo assim, teve gente que pediu pra The Walking Dead mudar algumas coisinhas antes de ser aceita. A série era da AMC, a única emissora que concordou em fazer a adaptação das HQs do jeito que elas eram mesmo. Mas a NBC e a HBO, de novo a HBO, né, pediram pra diminuir um pouquinho o gore e a violência. Justo a HBO que fez Game of Thrones, é mole isso! E quem conhece The Walking Dead, tanto a série como o material original dos quadrinhos, pô, sabe que isso é meio impossível, né? Vai tirar o gore de The Walking Dead? Tem que ter isso. Felizmente, a AMC aceitou adaptar e o resto é história. Mas sim, tentaram transformar The Walking Dead numa série genérica de zumbis. Imagina a tristeza. Breaking Bad. Porra, dá pra acreditar numa coisa dessa? Breaking Bad é uma das queridinhas do mundo das séries. Quem é que não gosta dessa série? Tá até no Guinness Book, né? O livro dos recordes como a série mais aclamada pela crítica até hoje. Sério isso. E ela é resultado de outro grande acerto da AMC, porque antes dela, a série foi rejeitada por praticamente todos os outros canais de séries americanos. FX, TNT, Showtime, todo mundo assistiu o piloto, conversou com os produtores e alguns até se interessaram. Mas como tem toda a questão de metanfetamina na história, ficaram com medo de colocar na TV. Segundo os produtores, a HBO foi ainda mais absurda. Sempre a HBO, né? Nem quiseram assistir nada, nem ouvir a proposta. Só rejeitaram mesmo. Eles perderam simplesmente a galinha dos ovos de ouro. Game of Thrones. Olha isso, hein? O piloto de Game of Thrones era horrível e todo mundo odiou. Sério, galera, o primeiro episódio da série tinha tanto buraco no roteiro, tipo baixo orçamento, escalações erradas pro elenco, que ninguém gostou e a série ficou muito perto de nunca sair do papel. Acontece que, felizmente, a HBO dessa vez acertou, né? Conversou com a galera da produção, sugeriu mudanças e o primeiro episódio foi refeito com várias mudanças, incluindo, por exemplo, a chegada da Emilia Clarke como Daenerys Targaryen, entre outras mudanças. Acho que a HBO se tocou das besteiras que estava fazendo e falei, pô, agora não dá mais, agora vamos ter que aceitar isso aí. Eu não sei, tem muito dragão, mas poxa, vai que funcionar agora, né? E se por acaso você tá tentando puxar na memória como é que foi, né, o primeiro episódio de Game of Thrones, nem adianta. Esse piloto original tá guardado a 7 chaves, ninguém nunca viu. Só algumas poucas cenas dele foram usadas lá no primeiro episódio, que realmente foi ao ar pela HBO. Será que algum dia essa pérola vai surgir na internet? Eu acho que sim, tô apostando.